Um quadro que nem precisa de moldura. Assim é o visual da maioria das praias do litoral paraibano. Na de Tambaú, por exemplo, o cenário fica ainda mais bonito quando o mar se encontra com os barcos que juntos formam uma verdadeira aquarela. Mas, infelizmente, na mesma proporção que a praia é linda de se ver, ela também é poluída. Aqui de cima nem dá para perceber tanto, mas é só olhar para baixo para se deparar com esse gigantesco esgoto a céu aberto, que além de poluir nossas praias, tem um mau cheiro grande. A praia é linda, maravilhosa, não esperava me deparar com uma cena lamentável dessa, lamentável. É linda, a praia é maravilhosa, gente. E aí... precisa ser tomada uma providência. Você vê a falta de respeito com a natureza que a população tem, né? Devia ter mais respeito com o meio ambiente, né? Isso prejudica muito, principalmente o turismo, né? O pessoal chega, depara com isso aqui, desanima, né? A gente vê um mar tão lindo assim, uma cidade tão organizada aparentemente, mas chega aqui na praia, vê um serviço isso aí, um serviço de desrespeito à natureza, né? E é exatamente por esse cheiro forte que a gente até acaba confundindo o que de fato é esgoto e o que é galeria pluvial. Como esse exemplo da praia de Tambaú. Ali tem uma saída, né? Uma saída de águas, né, pluviais, né, que adentra, né, para a área do mar. E as condições, né, dessa água quando sai, vem de acúmulo, né, de resíduos, de matéria orgânica que tem ao longo, né, do período do ano. Essa, como folhas, né, desce na galeria, fica acumulando. Com o inverno, né, com a chegada do inverno e a maré alta, a ressaca do mar, tudo, né? Traz sedimentos, existem alguns bloqueios. E esse acúmulo desse material faz com que essa coloração desça, né, com a água nesse nível e com esse mau cheiro. Tem algum projeto por parte da prefeitura para que, de uma forma bem leiga, perguntando mesmo, essa água não fosse levada para lá, fosse para algum outro local, que não afetasse tanto as nossas praias? Não, o projeto que a gente tem é que essa água chegue limpa lá. É fazendo o quê? As limpezas das galerias, né? Principalmente coletando as folhas no período correto, né? não as pessoas não jogando ali resto de comida, né? Nos bueiros, não prejudicando a questão das nascentes, né? Que a gente tem próximo ali do Rio Jaguaribe, evitando toda essa questão, ou seja, um processo de educação ambiental que a população é de fundamental importância nessas condições. Então, a gente vem fazendo isso com a ENLU, com o CEINFRA, a SEMAN fiscalizando, com o olhar, do próprio Ministério Público, a gente vem socializando essas condições. Limpeza. O projeto é com que a água chegue limpa. Dentro da limpeza tem essas condições também do mau cheiro e tudo, evitando o que você mesmo disse, para que a população não tenha, assim, um olhar diferenciado com essa água e pense que essa água, ela é de uma maneira, assim, poluente, num nível alto. Ela pode entrar em melhores condições limpa nessa área.